Fala galera, bem-vindo aí ao nosso canal. Galera, estamos aí hoje para mais um vídeo aí para vocês. E no vídeo de hoje aí, galera, nós vamos mostrar a vocês aí mais um dos problemas aí da CB300 e XRE300. Sabemos aí que elas têm dado bastante problema em cabeçote, mas também elas têm um problema aí na placa de partida. E nós vamos mostrar para vocês aí a substituição desta placa de partida. Estamos aqui com essa XRE e a placa de partida dela está danificada, ok? Então acompanhe o vídeo aí conosco. Você que não é inscrito no nosso canal, já se inscreva, ative aí as notificações para você ficar por dentro de todos os nossos vídeos, a qual nós postaremos aqui no nosso canal. E não deixe de deixar aquele like para você fortalecer o nosso canal. É isso aí, galera, vamos mostrar para vocês aqui essa XRE. Olha só o barulho. A moto não pega, a placa de partida aí está bem danificada. E nós vamos mostrar para vocês aí o passo a passo de como trocar essa placa de partida aí. Vai. Então é isso aí, galera, levantamos aqui o elevador, tombamos aqui, galera, um pouquinho só a moto para a direita, para não precisar aqui tirar o óleo do motor. E aqui, galera, nós vamos tirar primeiramente aqui a tampa do peão. Posteriormente aí nós vamos tirar aqui, ó, todos esses parafusos aqui, cabeça sextavada aí de 8 mm, para ter acesso aqui à placa de partida. Então nós vamos mostrar para vocês aí como tirar. Então é isso aí, galera, desmontamos aqui a tampa. Agora nós vamos precisar soltar aqui o parafuso que segura o rotor aí, ou magneto, como é chamado. Aí nós vamos sacar este rotor, que justamente o que nós vamos trocar, que a placa de partida está aqui na parte de trás do rotor. Então nós vamos soltar aqui e continue aí assistindo, continue aí acompanhando conosco. Soltamos aqui o parafuso de fixação desse rotor. Agora nós vamos usar aqui o saca-rotor para tirar ele fora aí e para termos acesso à placa de partida. Tiramos aqui, galera. É importante você tomar cuidado com rolamentos de agulha aí do seu rotor, ok? Vamos deixar aqui no lugar, nós não vamos mexer nele.
E agora nós vamos tirar aqui a placa de partida. Olha só, ela tá até travada, galera. O certo dela é ela girar apenas para um lado e para o outro não, que é justamente o lado que vai ser utilizado para dar partida. Então nós vamos desmontar essa placa de partida e você vai acompanhar conosco aí como essa placa de partida está danificada. Então é isso aí, galera. O rotor aqui da bancada, juntamente com a placa de partida. Essa placa de partida ela está tão danificada que ela está totalmente travada. Então nós vamos aqui utilizar um fixador de rotor para soltar essa placa de partida aí do rotor. Então nós vamos aqui utilizar esse fixador de rotor para soltar os parafusos. É isso aí, galera. Colocamos aqui o fixador de rotor. Só apoiamos aqui no torno de bancada, ó. Pode ver que está folgado, justamente para não danificar o seu rotor. Estamos usando aqui apenas como base. Estamos aqui, ó, segurando este rotor. E nós vamos mostrar para vocês aí, ó. Aqui, ó, parafuso Torx T40. T40 é o número dessa chave aí, Torx. Então nós vamos soltar aí para vocês verem. Olha só, galera, os parafusos estão todos folgados. Isso é muito perigoso, porque se esse parafuso solta enquanto a moto estiver funcionando aí, vai fazer um estrago muito grande aí no seu rotor, no estator, e vai danificar aí a sua motocicleta. Tava bem folgado. Então vamos aqui continuar soltando eles. Soltar todos os parafusos aí. É isso aí, galera. Soltamos aqui, ó. Separamos o rotor da placa de partida. E aqui, galera, como eu disse aí anteriormente, está tão danificado que a placa de partida está aqui, ó, grudada aqui na engrenagem de partida. A placa grudada na engrenagem. E nós vamos ter que aqui dar umas batidinhas para soltar essa placa aí dessa engrenagem. Mais uma vez aí usando o torno como apoio, lembrando que não pode apertar, ok, galera, para não danificar. Vamos aqui dar umas batidinhas para soltar. Olha só, bem colada mesmo aí, galera. Soltando aqui já. Soltamos aqui. A placa, galera, é justamente essa peça aqui, ó. Então, o que danifica aí, na verdade, é apenas essa peça, que é o conjunto de placa de partida. Então vai ser justamente isso daqui que nós vamos aí substituir, ok? Vamos substituir essa placa de partida. Aqui a engrenagem de partida tem que ter muito cuidado aí, ficar atento para ver se ela não danificou. No nosso caso aqui ela está bem lisinha, então não danificou. Vamos manter a mesma engrenagem de partida e vamos substituir apenas a placa de partida. E aí, galera, é o seguinte, há duas marcas no mercado aí que nós recomendamos, que é aqui a marca Magnetron. Marca Magnetron nós recomendamos. Uma marca aí que aguenta aí, muito parecida com a original, inclusive. Muito parecida. Olha só, galera, como tá danificada. E a outra marca que nós recomendamos também é a WGK, que é uma marca muito boa aí também. Então qualquer uma dessas duas marcas você pode colocar aí na sua motocicleta sem medo, que vai funcionar muito bem e vai durar muito bem também. Então vamos lá, galera, vamos começar
a instalar essa placa de partida. Vamos aqui passar um paninho para tirar todo o resíduo de sujeira aí, deixar bem limpinha para instalar a placa de partida nova aí. É isso aí, pessoal, mais uma vez nós vamos aqui apoiar aqui no torno de bancada, aqui na morsa. Vamos abrir aqui um pouquinho essa morsa para apoiar. Não precisa apertar, ok, galera? Para não danificar aí nem a placa e nem o seu rotor. Vamos aqui colocar todos os parafusos novamente aí. Então é isso aí, galera. Placa apertada aí. Agora nós vamos aqui soltar o fixador de rotor. E agora nós vamos colocar aqui a engrenagem de partida. Engrenagem de partida, mesmo procedimento, tirar todo o resíduo de sujeira. E vamos aí colocar a placa de partida. Olha só, galera, como eu disse no começo do vídeo aí, ó, soltinha, e só gira para um lado livre. O outro lado é justamente o lado que ela utiliza para dar partida. E olha só, livre, livre, livre para um lado e para o outro aí, funcionando perfeitamente, fazendo a sua função aí, que é para fazer mesmo, ok? Então nós vamos lá montar na motocicleta, vamos aí testar dando partida nessa XRE e vocês vão ver a diferença dessa motocicleta aí com a placa de partida nova. Lembrando, galera, que é o seguinte, tem a posição certa, que é justamente da chaveta. Então você vai girando aí até o seu rotor encaixar aí na posição certa da chaveta. Vamos colocar aqui o parafuso de fixação desse rotor. Vamos aqui apertar. Apertamos aqui. Olha lá, galera, a placa livre, livre, que é justamente assim que ela deve permanecer, ok? Agora aqui temos que colocar a engrenagem aqui intermediária de partida. Colocamos aqui a engrenagem intermediária de partida, ok? Ok, então aqui agora, galera, colocamos aqui os guias da tampa, né? Um aqui em cima, o outro aqui embaixo. E agora é importante limpar bem limpinho aí onde a junta vai ficar aí, galera, para evitar qualquer tipo de vazamento. Limpe bem limpinho aí, tanto na parte do motor quanto na parte da tampa também, ok? Vamos aqui colocar essa junta, ok? Tem o lado certo, não tem como você colocar errado. Então nós vamos aqui colocar essa junta. Vamos limpar aqui também a tampa para evitar qualquer tipo de vazamento. Ok, limpinho. Agora vamos aqui colocar essa junta. Colocamos aqui a junta. Uma marca aí, galera, que nós recomendamos, uma das marcas que nós recomendamos
É a Valflex, é justamente a que nós estamos usando aqui. Agora aqui vamos colocar a tampa. Aqui você pode utilizar o auxílio de uma marreta de borracha, um martelinho de acrílico aí também, para não danificar essa tampa aí, para não marcar, ok? Colocamos aqui. Agora nós vamos aí colocar todos os parafusos para apertar essa tampa. Olha só, galera, a tampa aqui já está apertada. A engrenagem aqui intermediária de partida continua livre, ok? E agora que nós vamos colocar a outra engrenagem. Primeiramente você coloca ela aí, às vezes dá um trabalhinho, pessoal, mas com cuidado aí, com cautela aí, você consegue colocar ela no seu lugar, ok? Vai girando ela até ela posicionar lá, posicionou. E agora é só colocar o pino dessa engrenagem. Colocamos aí com muito cuidado o pino da engrenagem, ok? Agora que mais uma vez limpe a superfície da junta. Essa junta aqui não danificou, nós vamos permanecer a mesma junta. Limpa ela, limpa aqui também a tampa, a tampinha, ok? E vamos aqui colocar e apertar essa tampa e está pronta aí a substituição dessa placa de partida. Nós vamos aqui colocar os parafusos e nós já voltamos aí funcionando essa motocicleta para vocês verem a diferença dessa placa de partida. Então é isso aí, galera, moto montada aqui, já montamos a tampa, apertamos todos os parafusos, colocamos a tampa do peão. E agora nós vamos baixar aqui o elevador para testar essa motocicleta aí e ver se realmente ela ficou boa, ok? Vamos aqui descer o elevador. Vamos aqui ligar essa motocicleta. Ok. Olha a diferença, galera. Vamos desligar aqui novamente. Olha a diferença dessa placa de partida. Realmente aí a placa estava... Vamos desligar aqui a moto. Realmente a placa estava aí muito danificada. Trocamos aí a placa de partida e a moto ficou perfeita. Ok, galera? Então nós vamos ficar por aqui. Mais uma vez aí, você que não é inscrito no nosso canal, já se inscreva aí, ative aí as notificações para você ficar por dentro de todos os nossos vídeos e não se esqueça aquele like para você fortalecer o nosso canal.